Hey White. Hit the dash, let's get it. Atenção! Você que tem canal no YouTube que posta conteúdos de downloads, como jogos, aplicativos, moods, programas, sabia que é possível monetizar os seus downloads e ganhar uma grana com eles? Conheça o Grana VIP, site que te paga por cada download em seus conteúdos com CPM entre 50 e 100 reais. O Grana VIP é uma network para websites e pagamentos em até 24 horas. Acesse granavip.top e saiba mais! Let's get it. Let's get it. Faria Lima, coroa na fogo. Relógio de luxo, chato, red, relógio de luxo.